trago para vocês. Olha, vocês acreditam que é esse papel de parede? Vocês acreditam? Isso aqui é um armário antigo que foi revestido. O que vocês imaginam que seja? Filtro de café. Sabe aquele filtro de café que vocês tomam cafezinho, que vocês passam? Pois então. Filtro de café, olha que maravilha. Então, meus amores, bora lá conhecer como é que faz isso. Então, agora em seguida já trago para vocês passo a passo de como eu fiz essa belezura. Ok, meus amores? Espero que vocês tenham gostado. Compartilhe, dê seu joinha, comentem. E assim em seguida já trago para vocês esse vídeo completinho, mostrando como eu fiz essa obra de arte. Ok? Beijos. E espero que vocês tenham gostado. Streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town.